Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem está falando é Renato Vieira. Hoje eu estou aqui na Casa Verde. Vim apresentar para vocês apartamentos com 2 quartos, plantas de 40 a 45 metros. Vou apresentar o apartamento decorado primeiro, tá bom? Vem comigo. Então é isso, pessoal. Se você gostou de tudo que você viu, eu aguardo os seus dados, o seu WhatsApp, porque eu mesmo vou entrar em contato com você, tá bom? Até logo. Tchau, tchau.